Faça o silêncio que nós estamos pescando, porque nós queremos sashimi. Ó, vim pescar com meus irmãos, ó. Já peguei um, nunca peguei. É, César já pegou um. Nunca peguei. Sai daqui. Mentira. Ontem eu peguei um pacu, mas eu saio daqui e eu tenho que passar uma picharia, só que você come peixe. Mentira. Mentira. Tamo quietinho que não pode fazer barulho para os peixes não assustar. Gente, deixa eu contar para vocês. Nossa, cara, foi muito legal. Ali é a casa do meu vizinho, né? Aí a gente viu uma lebre passando aqui, ó. Passou nas nossas costas. Fez toda essa volta aqui, ó. E foi pra lá, no meio do mato. Cara, que legal. Olha uma mosca aqui. Muito rápida, muito linda, muito... Nossa Senhora, fiquei encantada. A minha? Agora vai pegar um peixe, é? Qual? A gente tá tentando segurar o peixe, né? Pegamos ele, ele não para quieto. Todo mundo na expectativa. Pelo menos um peixe nós já pegamos. Dá pra fazer o que nós queremos já. Tem ainda. Tá muito alta sua boia, Fê? Acho um pouquinho só. Ó, gente, comecei a fazer uma calda. Hoje vai ter um pudinzão. E ó o que eu tô fazendo. Opa, deixa esse cara na nuvem. É, tô fritando carne de porco, vou fazer porco na lata. Esse aqui eu vou deixar fritar bastante. Acabei de temperar, vou deixar aqui. E depois eu vou colocar na lata que eu tiver aqui. E esse aqui é pro banho-maria pra fazer o pudim. Vou tentar nessa forma, né? Não sei se vai dar certo. O máximo que vai é grudar tudo. Acho que vai. Abri. Olha a estufa, né? Olha lá. Tá pensando que é comemoração de aniversário do meu marido. Espera aí, tá assim. 47 anos vai fazer, dia 2 de 47, abril. 47, bem vivido. Olha. Vai empatar com o Renato. Acho que nem tá boa, nega. Será? Acho que não tem que jogar fora, né? Não tá vendo. Trabalho perdido, né? É ruim. Ah, pois, tá vendo que você é doral? Precisa. Ela meio que ela cozinha, né? Uhum. É, então ela tá amolecendo, não? Se fizer direto, fica duro. Já do bato, né? Nossa. O fogo segue, o fumaça segue a gente, segue, né? Que segue, que respira. Ele segue a respiração que se puxa ali, né? Olha. Tá bem amarrado. Olha, tem um carimbo ali, gente. Parabéns pra você, tá escrito. Deixa eu ver. Tá. E aí tem aquela capa, né? É. Tem que matar André sempre matando. Mais segurinho. Do outro lado que é o macio. Como é que você vai fazer agora? Pode cortar em fatia? Não, primeiro tem que dourar. Partir no meio? Não, vai dourar só. Traz a tinta e passa. Olha lá, é. Ah, eu quero só de marca, faz um X. Quero camisa de marca, faz um X assim, ó. Você consegue pegar esse garfão e puxar sem derramar água? Uh-huh. Sem derramar? Esse aqui, ó, esse aqui, puxar a faixa, o plástico. Eu levanto. Não quero derramar essa água na. Tá, entendi. Só que eu tenho que desgrudar. Que eu quero... Opa, cuidado que eu quero, meu Bruno. Vou ficar presa, meu amor. Cuidado, vai dar merda. Isso, foi no vídeo. Tem, meu Deus. Vai, puxa, com vontade. Foi. Aí. Misericórdia. Pensa no fumaceiro. Na minha cara. Agora vão dourar ela.
Ó, o Cassiano veio tirar esses milho aqui, ó, pra gente fazer de ração, que é o que ele tinha plantado pra isso mesmo, né? Aí, vamos ver. E o gatinho? Olha, ele faz cara de brabo pra mim. Gatinho, você tá fazendo cara de brabo pra mim. Fez... Agora tudo bem. Fala, não, é que eu só confundi você com o predador. Né? Pende. Pende. Ó, gente, vamos ver lá. Onde Cassiano tá guardando as ração. O saco de milho que ele tá colhendo, ó. Tem luz aqui? Tem, mas não alumei assim muito, muito. Ah, eu não mostrei pra vocês a silagem, né, gente? Como é que ficou. Ó. Ah, enche de bicho. Porque é coisa azeda, né? Você tá jogando nesse sacão aqui, amor? Ó, gente, tem uns mosquitinhos. E eu não vou pôr a mão nisso. Tem que pôr a cacinha. E eu não colho, ó. Nossa, amor, tem um monte de bichinho aqui. O que, que é esses bichinhos? Ah, tem uns mosquitinhos aqui, bom. Ó, aquele caruncho já. Carunchou tudo. Não pega lá. Não dá pra deixar. Demorou demais já. Gira veneno, pois. Ó. Veneno? Como assim? Não tem vai uma pastilhazinha que você joga e abafa, ele mata tudo. Ah, mas não faz mal pro animal que você vai dar o alimento. Entendi. É próprio isso. Eu não sabia. Falei, pronto, já vai matar os bichinhos. Ó, oh, e a mesa aqui? Ficou boa a mesa aqui, no canto. Pra se ajeitar. Mais dois sacos. Eu vou aí, mas eu tô sem bota. Ó, oh, gente, a soja. Eu mostrei pra vocês, né? Olha lá. A partir de agora ela tá pronta pra colher. Vamos ver como que é uma soja? Que medo! Que ódio! Uma aranha bem na soja que eu tava pegando. Aqui, gente. Isso é escandalosa mesmo. Mas olha aqui a bicha velha. E eu pondo minha mão ali bem fácil. A aranha aqui, mas não pegou em mim. Deixa eu pegar uma soja, vou pegar outra ali. Ela tá brava comigo, ó. Olha aqui. Olha aqui. É uma Spider-Man. Olha, gente, que bicha feia. Deixa eu ver se tem isso aqui, amor. Parece venenosa até, né? Deve ser, porque tudo é colorido desse jeito, né? Deixa eu filmar melhor pra vocês. Deixa eu pôr minha mão atrás, assim, pra ver se... Ó. Minha mão tá lá no fundo, gente. Não tá perto dela. Mas olha aqui que bicha feia. Toda colorida. Só que os olhos dela, na verdade, é pra baixo, né? Não é? Eu acho. Essa parte colorida aqui, acho que é pra atrair o predador, né? Por trás. Sei lá, não entendo. Mas olha que medo. Eu não vou... Eu ia ali filmar, mas eu nem vou mais. Vou ficar bem quietinha na minha aqui. Deixa eu até sair daqui, porque eu tô sem bota. Ó. De chinelo. Tem rango, hein? Tem. Cuidado ali, amor, que ela tá no... Isso porque falta colher lá atrás e ali no fundo. Ó, sério? Graças a Deus, vai. Mas não vou colher hoje, né? Não, não dá, né? E outra, eu queria mexer com aquele negócio da janela, eu ia pedir pro César fazer, mas eu acho que ele não vai saber fazer. Ó, gente, como é que é a soja. É, eu também acho. Melhor você fazer. Assim a gente ensina o pessoal do canal. Olha aqui a soja, gente. Como ela é bonitinha, né? Bem redondinha, ó. Essa é a soja. Soja, ó. Tá vendo que bonitinha? E aqui já tá pronta, ó. Não, gente. Não, não foge.
E o homem, trabalhando. Eu vim chamar ele pra tomar um café, que eu fiz um pão fresquinho. Nem mostrei o pão pra vocês, gente. Mas eu fiz lá, tá? Pra nós tomar um café. Gente, vocês não ficam curiosos pra saber como é que é a soja por dentro? Ai, eu sou muito curiosa. Eu quebrei no dente uma aqui, ó. Quase quebrei meu dente. Mentira, não quebrei não. Mas é bem dura. Bem dura, parece uma semente de milho, de pipoca, assim, sabe? Dura. Tanto é que ela nem abriu totalmente, deixa eu abrir. É um grão, né, gente, ó. Ó, é um grão duro. Deixa eu dar aqui junto. Olha lá. Mas ele é bem firme. Tô pra te falar. Ó, gente, a minha carne de lata. O que que eu fiz? Peguei uma lata dos leites das crianças e coloquei, ó. Aí eu cobri, esperei esfriar bem. Tá friazinha agora, eu vou tampar, entendeu? Vou limpar essa bordinha que tá com óleo e vou tampar, né? Deu boa. Vamos ver como é que vai ser depois pra consumir. Bom, eu não tenho dúvida que eu vou gostar. Mas essa é minha carne de lata, ó. Olha lá, gente. Vamos fazer uma carninha aqui. Mas Cassiano acendeu São João ali, ó. Fosse um prazer bom. O tamanho do fogo, meu senhor. Mas é que ele quer fazer bastante brasa ali, né? Olha que linda. Um banho. Ah, meu bem. Olha isso, gente. Vou filmar o fogo bem pertinho. Quebrei tudo de milho, velho. Deu conta, né, meu bem? Deu um pé de milho, você viu? Eu vi. Quanto deu? Bastante, né? Olha lá, gente. Nossa, o vulcãozinho. Esse vulcãozinho é bom demais. Falei que foi uma das melhores obras do chácara. Foi uma das. Olha lá, gente, fiz um... Fiz nada. Eu arrumei ali, eu tirei a grelha pra ficar bonitinha. Aí tava tão sem ter o que fazer que a gente fica ali admirando o fogo. Aí aproveito pra gravar ele em formas diferentes. Aí meu irmão fez uma gravação em câmera lenta. Olha que legal. Um negócio meio louco, né? Mas eu acho lindo. Desde pequena sempre gostei de fogo. Por isso que eu já me queimei várias vezes. Acho, né? Mas é bonito, né? E essa é a nossa chácara, às 7 horas da manhã. Olha, gente, quando é cedinho, a neblina. Enquanto meu irmão arrumava as traias de pesca, eu fui pro fundo da chácara para dar uma olhada no lago que passa, no riozinho, né, gente, que passa ali atrás. Ó, ele contorna o final da minha chácara.
lá, gente. Eu me agachei aqui, ó. Porque esse barulhinho que faz aqui, ó. Eu gosto de barulho de água, gente. Nossa. É tão relaxante, né? Eu gosto. Eu tava aqui ouvindo. E pensando que às vezes eu tenho que fazer umas coisas no computador lá em casa, né? E se eu tivesse sentado assim, fazendo e ouvindo esse barulhinho, que delícia. Eu coloco às vezes no Spotify, né? Quando eu escuto lá no Spotify alguma música, eu coloco sons da natureza também. Eu gosto demais, eu acho super relaxante. Mas você ao vivo, é mais forte o barulho, né? Aí eu tava aqui, vou lá que eu vou pescar. Se dá meu irmão pescar alguma coisa. E eu achei duas pinhas caídas aqui, eu vou levar. Gente, tem uma árvore aqui. É um galho que tá aqui no meio do meu caminho. Só que ela tem espinho. Deixa eu passar por baixo aqui, ó. Ai, meu Deus, tem que cuidar com as aranhas. Ui, consegui. Não é uma árvore muito amigável, não. Ah, essa pinha aqui já tá estragada. Essa aqui já tá, não tá boa. Mas a outra que tá aqui, eu acho que... acho que dá. Não sei não. Tinha que estourar ela pra ver. Acho que eu não dou conta de estourar, gente. Que é difícil. Ah, dei sim. Vocês não vão acreditar. Que linda. Eu vou levar ela pra cima. Tomara que ainda esteja boa. Eu pisei e estourou já. Olha lá. Ai, mas ele não tá. Ela não tá boa, tá passada, sabe? Como que você sabe, Cláudio? Que você aperta. Bom, vamos separar aqui alguns. E eu vou levar. Então veja, gente, ó, eu vou separar aqui num cantinho, por ali na areia. Você vê que o mapinha parece que tem muitos assim, mas não tem. Então eu preciso de muitas pinhas, ó. Você vê que tem muito esse pequenininho para proteger, né? Caramba! Ah, mas ela abriu muito fácil. Eu tenho medo porque como aqui já tá, tá vendo? Tá meio passado, não sei, vamos ver. E tem coisa que só cozinhando, né, gente, pra saber. Ó lá. Vamos tirar aqui. Ai, espinhou minha mão, peraí. Vou tentar virar vocês. Ó. Vamos tentar tirar aqui. Vou tirar todos que eu consigo. Ó, pra vocês verem. Vai esfarelando assim, ó. Ela vai soltando. Aí se separa os maiores, né? Os grandão. Ó. Nossa, já tá na época. Tô tirando assim, jogando pra lá. Já que estamos aqui, né? Ó. Cara, tem bastante. Vamos ver quantos pinhão eu tiro de uma pinha, gente. Vocês vão estar comigo. Tem uma que já dá pra ver que ela tá passada assim. Não vou pegar, tá? Vou pegar só o que presta. Eu acho que não vai pensar muito, mas vamos tirar só pra ver, tá? Quantas pinhas saem, quantos pinhões saem de uma pinha.
Que legal, né? Vai soltando assim, ó. Nós do monte. Sai apenas uma. Isso daqui não tem nada. É só o final. Olha lá. Ah, que legal. Tem uma lá em cima que caiu verde. Vamos ver se aquela lá, depois eu consigo abrir ela. Tô lá no quintal. Ah, deixa eu levantar um pouco. Tô com as minhas pernas doendo. Aqui no Paraná é muito consumida o pinhão. Abri, olha, gente. Ó. Ah, é até satisfatório. Não tem os vídeos que falam assim, ah, é satisfatório fazer tal coisa. Olha, sabe que é satisfatório tirar o pinhão. Gostei. Ó. Cara, que gostoso esse fundo aqui com esse barulhinho da água. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês também que eu vi aqui. Isso aqui. Tá muito escura, acho. Essa aqui não tá boa. Se aperta assim, ela tá mole, ó. Bom, é como eu falei pra vocês. Eu acho que esse pinhão não tá prestando, entendeu? Porque quando cai a pinha, você tem que recolher. Não pode deixar ela muito no tempo pegando umidade. Mas eu fiz isso só pra gente ver quantos pinhões a gente consegue tirar de uma pinha. Vocês vejam comigo. Tô aqui agachada, gente. Com dor nas pernas já. Não, pra isso não, tá bom. Olha, vou contar mais ou menos que já dá pra ter uma noção. Gente, essa pontinha que fica aqui, ó. Mano, isso aqui entra nos dedos da gente, dói. É um espinho. Pronto. Agora vamos contar. Ó, gente, eu contei. E ele dá em média. Ai, um cipó com espinho danado. Ó, eu contei. E só esse montinho que você tá vendo aqui, ó. Que eu fiz a conta. Vocês vão falar, não tem tudo isso. Mas eu vou contar de novo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Só que tem 25 já. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Tem uns 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Só aqui nesse montinho que eu tirei tem 70 e tem mais alguns outros aqui. Então a gente pode dizer que tem em média uma pinha umas 80 a 90 pinhões, tá vendo? Interessante, né? Aham. Ó, porque aqui ainda, sabe, por isso que eu falei. Ainda deve ter umas 20 aqui que eu não aproveitei, sabe? Então, eu acho que deve ter em média umas 90. 90 pinhões dentro. Ou 100, né?
Legal. E olha aqui que legal, eu tô aqui no banco de areia do riozinho, né? Olha aqui, gente. Que bonitinho, da água doce, né? Uma conchinha, ó. Eu vi duas dessa. Eu vi uma outra pequenininha aqui, ó. Olha lá. Que bonitinha. Tem umas conchinhas aqui na areia. Nesse banquinho de areia que tem aqui. Bonitinho. E vão pescar agora. Ó, eu vim hoje até o fundo do quintal do nosso terreno. Olha esses buracos, mas na verdade esse é feito pela árvore. Não é feito por um outro, é feito por animal, ó. Que cava ali, né? Ai, gente, será que eu vi alguma coisa ali? Não, é terra. Nossa, levei um susto. Eu falei que ia ver que tem um animal ali. E eu não tô vendo. Talvez até tenha, mas lá pra dentro, né? Eu não enxergo. Acho que tá com a lanterna do Cassiano. Que é um buraquinho maior aquele ali, ó. Será que o coelho mora por aqui, gente? A lebre que eu vi passar ali. Deve morar aqui, né? Será? Tá com cara que teve uma escavaçãozinha aqui, ó. Ai, como eu sou curiosa. Minha vontade é enfiar a cabeça ali pra ver o que tem. Mas não tem, acho que o buraco é pequeno. Deixa eu pegar uma luz, peraí. É, eu olhei, não é um buraco tão profundo. Eu consegui pegar com a luz do celular. Mas olha aqui. Até que tá limpinho esse fundo. Vamos até o final da cerca ali comigo? Ok. É bonito aqui atrás. Eu quase nunca venho aqui. Ó. Ah, o Cassiano cercou até aqui, ó. Antes tinha uma passagem pra passar por aqui. E o Cassiano cercou tudo, ó. Foi até o rio. Entendi. Nunca vim até aqui. Tem que olhar bem. Ó. Aí ele fez até aqui embaixo. Aí ali já é outro terreno. Que também é nosso, gente, sabia? Que esse outro terreno do lado ali é nosso. Nós compramos. Que o... Ó, estourou a cerca ali onde caiu, ó. Que o vizinho queria vender. E aí o terreno de cima é onde a gente faz plantação da soja, dessas coisas, né? A gente meio que arrenda ali, né? Então aquele terreno ali também é nosso. Então vamos pra lá. Que o moço tá esperando eu pra pescar lá. Ontem a lebre veio aqui pro fundo. Eu queria ver a pessoa se ela tivesse uma casinha aqui, gente. Ai, que lindo. Um animalzinho da natureza. E eu furei meu dedo no espinho ali. Eu não consegui ver. Ele tava sangrando aqui. Esse aqui. Pensa no ardido. Troço de espinho chato. Inflama.
Só um alquinho. Então vou voltar comigo. Mas é uma mata bem, ó, quanta árvore. E árvores muito antigas tem por aqui. Tem árvore que você vê que já apodreceu, que caiu. Principalmente uma araucária que eu tava vendo ali. Tem uma araucária ali que ela tá toda podre, assim, sabe? Gente, como cai a pinha inteira aqui? Só que essas pinhas já não tão boas, sabe? Tá passada. A pinha deve cair aqui das araucárias e vem rolando pra cá. Porque aqui não tem araucária, ó. Enfim, aqueles pinhões que eu vi ali, eles não tão bons, tá? Então, por isso que eu não peguei, eu fui apertando um a um pra ver. Ele tem que estar firme, gente. Se ele tiver molengo, não tá bom, sabe? Então, tem que estar bem firme. Ó, os cavalos vêm até aqui. Ó, a volta. E vamos lá. Nossa, tá tão bonita aqui atrás, assim, ó. Agora vai chegar, tá no outono, é tão gostoso essa fase do outono na chácara. Na verdade, todas as fases são, sabe? Mas a fase do outono, ela tem uma característica especial, assim, do clima. Que é, faz friozinho de manhã, é um ventinho gelado, mas depois fica mais quentinho. Olha que louco essas duas pontes aqui, gente. São árvores que caíram sozinha e viraram ponte. Só que aquele lado ali a gente não atravessa, sabe? Aquele lado ali é um lado, uma mata virgem. E a gente não passa pra lá. E essa aqui é uma araucária. Olha como a araucária, quando fica velha, fica. Ela fica toda corroída, porque, né? Os bichinhos faz morada nela, né? E de manhã, gente, é muito engraçado que a gente consegue ver todas as tederém por causa do sereno. Elas ficam molhadinhas, a gente consegue enxergar todas as tederém, ó. Mas depois já não enxerga. Ó, o riozinho. Esse é o riozinho da nossa chácara, uma das coisas que nos atraiu pra querer ter a chácara aqui, sabe? Que era ter esse riozinho. Na verdade, não é nosso, né, gente? Ele tá dentro da nossa chácara, mas ele é da União. Então, por isso que a gente deixou aquela mata virgem ali pra dentro, porque daqui a gente cuida, né? Mas que você tem que manter, né? E vamos pra lá. Vamos lá pescar, que os pescadores estão lá já. Como é gostoso. Eu tô olhando todos os galinhos cheios de teia de aranha. Tem uma gigante. Olha o tamanho dessa teia, mano. A bicha é uma artesã e tanta, né? Deixa eu ver. Deixa eu dar um zoom, porque eu não vou chegar tão perto ali. Vocês conseguem ver aí no meio esse círculo? Talvez não tanto, né? Ó. Cara, ela é muito perfeita. A aranha, ela faz o trabalho em segundos, né? Ela faz. Nossa, aquela outra de trás não vai dar pra mostrar. Tem bastante aranha. E vamos lá fazer companhia pro pescador, do meu irmão. Ontem nós fizemos sashimi. Eu nunca mostrei como é que eu faço esse sashimi, né, gente? Eu vou mostrar qualquer. Olha que gostoso. Gente, aquele negócio, eu não entendo. É que eu vi um vídeo de um menino e eu acho que aquilo ali é, quer ver? A tal da taioba, não sei como é que fala. Aquilo ali é. Aquilo que tá lá. Sei que vocês que entendem mais, vocês vão saber me dizer. E pra que serve, gente? Eu fiquei curiosa. Mas não pesquisei no YouTube, tá? Tô perguntando pra vocês dessa forma porque eu não pesquisei. É fácil, né? É só pesquisar. Mas eu gosto da opinião de vocês me falar. Claro, véi. Eu aprendo muito com vocês, quer saber? Olha lá, na grama. Tudo teia de aranha.
E eu desci de chinelo hoje, em vez de pôr uma bota. Tá a cozinha, véia. E ó, a minha nascente tá escondida aqui, ó. Cheio de matinho em volta. Tem uma nascente aqui, gente. Eu deixei o mato uma conta porque... pra deixar aí, né? Eu não mexo nela, não. E encerramos o vídeo, um Cassiano plantando um pé de amora ali na beirada. Esse pé ele trouxe lá de cima. E esse foi o vídeo de hoje. Um beijo e até o próximo vídeo.